E salve, salve galera, eu sou o Mohamed, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos de volta com o RE4 Remake. E de novo galera, continuando de onde paramos, né? Nosso último vídeo foi um pouco mais curto, bem mais curto que o normal que eu tô postando, que é por campanha. Porque a campanha passada ia demorar muito, ia demorar quase 3 horas, né? Como vocês puderam ver, deu 40 minutos o vídeo passado. E vamos continuar. Enfrentamos o Krauser. Tô jogando seguidaço, né? E a gente ganhou alguns PCs de loja, né? Loja do conteúdo extra. Ganhamos algumas PCs. Moeda da loja do conteúdo extra. Esse aqui eu não sei porque é assim, mas eu vou comprar. Vai ver aquele que a gente matou lá, o diferentão que ficava lá no. Na salinha, aquela salinha diferente lá. E o Krauser. Comprou o Krauser aqui, agora compramos o outro. Beleza, tem mais coisa pra ver. Coceirinha, parece que tem um pelinho aqui me incomodando. O que é? Ah, tá. Uma imagem dele aqui. Tem mais, mas deixa pra lá. Deve ser mais uma imagem. Vamos ver. Dama de Ferro. Foi isso que a gente enfrentou. Era bem mais tanque que os outros. Era cheio de plaga. Não tinha umas quatro. Tinha muita, eu acho que tinha umas seis. Normalmente tem menos. Essa aqui já é assim. Esse aqui é uma metamorfose, eu acho. Beleza. Jack Krauser após mutação. Bem louco. Gostei pra caramba. Ficou massa, hein? E vamos nessa. Sem mais delongas. E galera, deixa agora, já vou pedindo. Deixa um likezão insano. Compartilha pra geral. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E ativa o sininho da notificação, né? Pra não perder nenhum vídeo. O Instagram tá na descrição e nos comentários fixado pra quem quiser. É isso aí. Vamos nessa, capítulo 15. Eu tenho 16 vídeos e 15 capítulos. Tô no 15º. Gastemos todas as nossas ervas que tínhamos. Não, sobrou uma. Sobrou uma pra contar a história. Mais uma vez a fortaleza. Nossa, que beleza, hein? Defesa cerrada aqui. Pô, cerrada não, ferrada. Tô ferrado. Com vontade. Deve ser a base de operações deles. Olha esse leilão. Ashley. Coitadinho. Mais alguma coisa? Não. Ai, que delícia. Já vou até combinar. Tá. Isso aqui deixa. Essa mira minha é ruim quando tá. Eu não tenho o que fazer. 33. Eu achei que eu tivesse terminado com 45 munição de pistola. Só a melhor mercadoria. Por que eles estão colocando os bagulho Douglas, tipo hipster, velho? tem interesse no quê? Muito estranho. Oh, só a melhor mercadoria. Ah, mas pera aí, À meu amigo. vontade, estranho. Ah, tá. Eu vou te vender os bagulhos sem antes. E esse aqui, ó. 40% de desconto em recurso. Tem que sair quase que de graça, hein, o bagulho. E qual é o outro que me dá? Frequência, frequência. Tá.
Desconto. Isso aqui é pra venda de arma. É esse aqui mesmo. Beleza. Boas-vindas. Turbinar. Não tem o que fazer. Esse aqui dá pra melhorar. Boa, hein? Descontão o nosso colete que foi pra de base. Experimente esse ajuste. Nossa, essa faca é forte para um caramba. Pronto, como você queria. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Olha a minha, 90, não tem nenhum. Essa aqui tem 1.8. 1.6 é mais. Menos durável, mas é mais forte. Bem mais forte. Uma arma de acordo com suas necessidades. Ah, teve bem pouco desconto. É uma beleza. Nem mas tá bom. Sempre tenho isso em estoque, estranho. Estocando enquanto pode. Sabe a decisão. Vender. Essa aqui. Lixo ou luxo é. Não faz diferença. Tchau, o preço. Bom, obrigado. Tá. Killer 7, faca, faca, faca. É isso aí. Vai ser isso então? Vai. Quanto é que custa a faca do Krauser? Vamos dar uma olhadinha nela. Nossa, faca eu de luta. Compro o que... 62 mil. A minha é melhor. Exclusivinho, hein? O que foi? De onde tiramos esses artefatos? Você não vai querer saber, parceiro. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia. Amigo. Muito boas viagens. Tá bom como tá. Não vou ficar enrolando muito não. Ah, olha aí, vê se eu não acho um jeito decente de encaixar aquela ali no lugar. Vamos conferir, ver se eu não deixei nada para... É, deixei uma faca. Eu vou voltar para pegar. Porque faca é faca. Que tal comprar um mimo pra você? Já comprei, meu querido. Já comprei um mimo pra mim, cara. Ah, na parte de baixo. Vou descer um pouco pra ver se... Se aparece aí. Ah, não brinca. Ah, deixei lá do outro lado. Vai ficar, né? Infelizmente. Você tem cheiro de combate em você, parceiro. Ele não deu a risadinha. Porque eu me afastei muito. Checkpoint. Voy a bañarme en tu sangre. ¡A cubierto! Tá, poxa. Que isso? Eita, já veio. Que foi isso? Olha ali! Helicóptero de combate, cortesia da Hannigan! Eu não
devo uma. Ai, que maneiro. Ah, é? Então vem, então. Vem aqui, meu parceiro. Afastar pra ele poder passar, passando o rodo aí com vocês. Vai. Aquele ali, vai. Não deu. Não quero gastar minha faca. Não agora. Ai, que maneiro. Aí foi. É a mesma voz do Krauser. A mesma. Não tem diferença. Mas não que eu ache ruim, tá? Bom. Bom, bem bom. Calma aí, pô. Deixa eu... Tenha paciência e me deixa lutear. Eu sou Zé Lutinho e um Zé Lutinho não vive sem lutear. Bom pra saber que dá pra pegar arma. Bom saber, bom mesmo. Dá pra pular daqui? Não quebrei minhas perninhas pulando daqui. Então tá bom. Vamos ver como é que tá minha situação aqui. Tá. Que isso, parceiro? Nossa senhora. Nossa. Nada mal mesmo. Não mesmo. Pô, do ladinho do barril, eu não vou dar um tiro no barril. Tá de sacanagem, né? Meu parceiro, vai com calma, meu parceiro. Nossa senhora. Que delícia que tá jogar essa parte. Só porque eles estão se explodindo inteirinho. Eu vou até dar uma conferida no cenário pra ver se eu não acho mais nada. Vamos ver aqui. Deixei um item lá atrás, vou lá buscar. Acho que dá pra ir buscar. De boa. Vamos ver o que ele vai falar se eu voltar. Provavelmente era nesse cantinho aqui, né? Não. O que tem aqui que eu não esqueci? Ah, aqui, ó. Nossa, aí, vermelhinho, esqueci. Eu ia deixar o vermelho pra trás, cara. Vambora. Será que se eu atirar no helicóptero ele fala como ele falava antes? Era tipo... You crazy, man? Um negócio assim. Vamos ver. Caralho, a mira não pega, né? Não, a mira não pega no...
Claro que vai me dar só ouro. Agora eu tô conseguindo pegar munição pra caramba também. Esse eu não... Nossa senhora. Melhor fazer o que ele quer. Com certeza. Ah, não. Será que a antiaérea derruba ele antes de eu vir aqui embaixo? Não, né? Não dá pra entrar aqui então. Tô indo, cara. Vou fazer o que se tentar cheio de... Filho da mãe. Vou usar spray. Cadê a plaga? Onde é que tá esse... Ah tá, tô vendo agora. Ah, imagina se não vai pegar. Acoberto. Ah, tá coberto mesmo. Tá coberto. Vem então, parceiro, vem. Eu não sei se vai pegar nele. Não é. No de trás ou não? Pólvora e itens. Eita, filha da mãe, onde é que tá? Não tô sabendo. Ah, eu vou destruir a antiaérea, se não der pra voltar, me lasquei. Aí está. Eu tava, não tô mais. Ah, é? Não tem como. Eu vou, ou eu sigo reto ou eu venho aqui. Ou eu vim aqui. Eu já fui ali. Ah, é o mesmo lugar, só por um ângulo diferente. Muito confuso.
Tomei ele uma paulada aqui, olha. Tomei uma paulada no meio da testa, hein? Para de provar o seu próprio. Sai da frente. Toma um suplex, hein? Toma! Quem é o filho da mãe que tá tocando essa porcaria? Aí foi. Deixa a granadona vir que eu tô bem de boa. Granada não há. Nossa, que delicinha, hein? Queria dar um suplex nele. Merda, meu colete. É, tá quase indo de base. Acatou, meu querido. Boa! Toma! Beleza. Vou. Vai, me dá alguma coisa, Ender. Não deu nada. Primeiro cara que eu mato no suplex que não me dá nada. Nossa, mas daí vocês avacalharam, né?
Nossa senhora, que encrenca, hein? Que encrenca, cara. Vai ser duas pagas. Vai. Ah, mentira. Beleza. Mais ninguém. Ah, agora ninguém quer vir. Com certeza vai ter item escondido, né? Tem tudo isso ainda pra percorrer, cara. Tudo isso aqui, ó. O objetivo é lá do outro lado. Não tem nada aqui. Não, antes de eu pular lá embaixo. Olha a musiquinha, cara, que nostálgica. Ó. Caraca, ficou muito bom. Nossa senhora. Eu vou olhar tudo pra ver se eu não deixo munição. Porque vai vir aquele porco ou algum outro bicho do tipo. Tem cabeça de javali. Doido. Eu não entrei lá dentro do outro, né? Miséria. Ou entrei. Só tinha a porta. Agora, aí o cabeça de porco. Nossa, que forte que tá esse negócio dele. É louco, parça. Caraca, acertei uma bomba. Vamos aí, ó. Eu podia vazar, mas eu realmente quero matar eles. Ah, para, parça. Me acertou. Ah, tomei um combas. Tomei um combo. Ai. Galera, eu apertei tab pra entrar no inventário e usar erva, não dá. Tipo, ele te inibe de entrar no inventário quando tu toma stun. Então não tem o que fazer. Vou tentar não morrer, né? Porque eu percebi que começa do início. Volta tudo do início.
Nossa senhora. Mas aí foi muito ruim, não foi ruim, foi muito ruim. Queima. Acoberto. Ah, que mentira, cara. Morre logo de uma vez. Agora foi tudo minhas munição. Na outra não tinha ido. Agora foi tudo. Tá bom. Matei, eu acho. Nossa, agora eu tô com raiva, cara. Ah, meu príncipe. Ó, toma aí. Gostoso? Ah não, tem mais munição. É pai, eu não posso matar eles. Senão eu gasto tudo minhas munição. Imagina se não vou acertar. Acerta a plaga. Caraca, que mira horrível. Merda. Agora acabou mesmo de vez. Ai, dá-lhe de novo.
Vem. Eu queria dar parry nele. É pouco forte. Bem pouco. Aqui acabou as munições, aqui acabou. Tem nada. Aqui pra trás tem? Só vou vazar. Só se aparecer alguma coisa muito louca aí pra me enfrentar. Não, era só um deles mesmo. Porque senão eu ia vazar de qualquer jeito. Senão eu fico sem nada. Vambora. Foi a melhor cena de todas. Eita! Valeu! Quando a gente vazar, eu pago a brecha. Conheço um bar legal. Então beleza, então, parceiro. Deixa eu ver se eu não tô esquecendo nada. Não, vambora. Nossa, faz muito mais sentido. Não. Do que uma bazucada. Podia ser uma bazucada, mas agora faz muito mais sentido. Mike! Ah, fizeram isso tudo só por uma cena. Ah não, eu não vou ter que enfrentar esses bichos, né? Vou garantir que você seja próximo, Sedler. Não, calma aí, pô. Calma aí. Calma. Calma. Primeiro isso. Aí foi. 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 Calma, pô. Pra que tanta pressa?
Tem rato e tem medalhão azul. Medalhões azuis 6. 1 de 5. Tá, por que 6 se tem 1 de 5? Ah, tá. Esse é o sexto pedido já de medalhão azul. Entendi. 5 medalhões. Um já foi. 2. Ah, não creio. Três. Sem olhar no mapa, vai. Até segunda ordem. Sem olhar no mapa. Ó lá. Ô, Maia Vesgo. O último deve estar embaixo. Não colocaria todos aqui em cima. Tem muito ratinho, véi. Ah, pera aí. Deixa eu ver só se eu descer apertando shift, o que ele faz. Ah, só bem pertinho do chão. Onde é que tá o ratinho? Sem olhar no mapa. Às vezes nem precisa, né, um mapa pra achar algumas dessas coisas. Cajado da Realeza. Esse cajado da Realeza nós pegava num túmulo, né? Ah, esse negócio de novo. Epitáfio ao pé do penhasco. MDCCCXXV2. Os ossos de nossos irmãos descansam em todas as nações. O sangue de nossos irmãos gera todos os alimentos. Morremos apenas para renascer. Vivemos por toda a eternidade. Reinamos absolutos. Beleza. É só isso mesmo, né? Nananina, não. Tem coisa aqui. Não é possível que seja só isso. Tem um ratinho aqui. Eu cheguei perto dele e ele sumiu. Ah, eu não sei que não seja um rato, era um morcego. Ai, não era um rato, era um rato voador. Tesouros estão aqui na frente, né? Sim. Finalmente eu me localizei nesse mapa. Agora eu consigo olhar pra ele tranquilamente. Porque antes eu era bem perdido com esse mapa aqui. Nada. Eu vou matar um ratinho pra ver se... Ah, não. Regenerator, cara. Mas o quê? Ah, não. Aí é sacanagem. Equipar peça... Acho que vou equipar na sniper mesmo. Não? Vai dar ruim, né? Vai dar ruim pra caramba.
Pô, ficou queimado. Ele vem. Ele vem. Eu acho. Vem não? Não, não vem não. É só bait pra gente ficar nervoso. Sacanagem, cara. E um bicho desse aí justo agora. Ah, irmão, sai da porta, cara. Aí eu vou entrar como? Ah, é metamorfose? É. Tô aqui. Não tô aí, eu tô aqui. Bicho esquisito, né, cara? Esmeraldinha verde. Cara, eu me garanti, né? Eu destruí a porcaria do saco porque imaginei que ele ia... ele ia acabar rompendo aquele saco ali e me dando um baita trabalho. Ah, cara, isso aqui tá muito característico, mas com certeza tem mais. Não abre. Recurso G. Nada mais abre. Vamos ver aqui o artigo. Pequeno. Amostra biológica. Transferência. Os reparos foram concluídos sem problema, já que a instalação foi usada anteriormente para confinamento. O trabalho necessário para reforçar a vedação hermética foi mínimo. E desde que não tenhamos problema com o teste do sistema de refrigeramento, planejamos trazer todas as amostras restantes da instalação 1. Todas as amostras foram transferidas com sucesso, entretanto, tivemos um pequeno problema durante o transporte, pois uma das amostras ficou violenta. Felizmente, o número de acidentes foi menor do que esperado. Tenha muito cuidado. Recebemos relatos de que as amostras estão começando a adquirir tolerância a baixas temperaturas. Nossa, que legal. Bom saber disso. Ah, tem um saco aqui, ele vai rasgar, quer ver?
Quantos por cento de certeza? Eu vou fazer um teste. Eu não vou encostar neles, mas eu vou fazer um teste aqui, ó. Beleza. Tá, então se... se eles não rasgar, não tem regenerator dentro. Ou pelo menos tô desacordado. Beleza. Bracelete esplêndido. Isso é bom, hein? Fazer. Me lasquei. Nossa. Nossa, parça. Morta ali. Tem um se mexendo ali na frente. Tá, mas a saída fica pra onde? Ah, provavelmente não dá pra sair. Sem colete. Sniper. Não. Sniper. Agora sim. Olha lá. Dá pra ver, cara. Aí sim. Só tem dois, não? Pelo que parece. Eles vão com certeza sair do saco, então eu já vou adiantar. Antes que eu fique sem espaço. Bem aqui. Ah, um desses de novo não. Não. Tu cai, então toma. Vai, puxa eu de novo, vai. Vai conseguir, parça. Vai se transformar. Eu já vou adiantar. Talvez seja hit kill. Não quero experimentar. É hit kill. Não, não é hit kill. Agora
Agora foi. Não foi, não? Mas aí me lascou inteirinho. O que eu posso fazer? Nada? Quem teve a ideia brilhante de fazer com que esse bicho... Ah, não, cobrinha, não, cobrinha. Quase que eu morri pra ti, cobrinha. Nenhum desses aqui tem. Granada de mão. Aham, uhum, toquei uma granada forte, não fez nada. Tá bem aqui. A alavanca tá ali. Será que eu consigo abrir a alavanca e vazar? Provavelmente não. Vamos adiantar o processo então também. 3 munição e mais nada, né? Vai, faça isso aqui. Hein, bicho? Tomei-lhe uma porrada, que puta merda. Nossa, muita sacanagem esse bicho, cara. Esse bicho é surreal, cara. Não posso perder bala. Ah, esse bicho é todo desengonçado, cara. Nossa, morri, morri, morri. Ih, morri. Horrível, horrível. É impossível segurar com esse bicho aí, cara. Não vou conseguir correr muito nas condições que eu tô mesmo. Ah, deixei tesouro lá pra trás. Não é pra trás, é pra frente. Será que ele se recupera um pouco?
tô quase indo de base. Como caralhos eu ia conseguir fazer isso? Não dá, ele não tem fôlego, não vai, parceiro, não vai. Vamos lá, galera. Felizmente, ainda bem que eu tenho uma granada. Ou duas. Não dá pra fazer load. Carregar jogo, voltar jogo, opção tutorial extra, desafios. Sair do jogo. Pronto. Vamos ver onde eu vou parar. Beleza, parei aqui. Quebrei o jogo muito quebrado. Tá aqui. Sei que eu tinha uma plaga na cabeça, então vou... Muito engraçado esse rastejando desse jeito, cara. Toma. Eu perdi ainda, mas tudo bem. Ah, uma bala de Magnum na cabeça dele. Já eras. Nada cá? Não. Só pra frente.
de novo, não. Que? Tudo bem? Não vou reclamar. Agora, meu querido. Aí o saco me atrapalhou. Mas eu consegui acertar, encaixar a bala na cabeça dele. Aí vai, vai. Boa. Economizei bala. Ai, trouxa. Não sei qual é. Se é aquele de trás. Ah, tá. Munição. Rifle. 7 munição. Beleza. Ah, é o de trás. Devia ter recarregado. Nossa, que mentira. O bicho deu uma patada pra frente e acertou em mim. Agora lascou. Duas de uma vez. Três. Bora. A animação não pegou. Toma. Vou guardar uma munição de magno, caramba. O negócio é passar essa merda aqui. Cadê a víbora? Quero minha cobrinha. Ah, tá aqui. Onde? Nossa, meu inventário tá vazio. Vamos ver se agora eu não consigo ir. Perdi só uma munição de magno. Sai de boa. Nossa, ainda consegui. Vixe. Era questão de... Deixa eu prateada. Era questão de ser rápido mesmo. Cuidou de um pedido, foi? Dá pra ver na expressão do seu rosto. Eu tô com esse negócio tudo errado, ó. Esse aqui é na esquerda. Ainda deixa que eu vou reparar o colete. Isso aqui na direita. Ainda deixa aí que eu já vou usar ela já. Ora, olha só, parceiro. Muito bem. Como posso ajudar? Cara, primeiro... Deixa eu turbinar alguma coisa aí.
O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Esse aqui não desgastou, esse aqui foi um brejo. Esse aqui também. Sim, que tem que ser. Boas viagens. Vamos ver como é que tá. Seco. Vamos descer pra colocar a ficha. Acho eu que tem. Duas só. Ah, tem bastante coisa pra vender. Deixa eu combinar esse aqui. Não, esse aqui não. Esse aqui não combina, é? Então tá bom. Bônus trio. Bônus quarteto. É isso mesmo. Beleza. Bônus quarteto aqui, ó. Melhor do que esse aqui misturado. Combinar só tem uma. Vou vender tudo já. A maioria das coisas. Boas-vindas! Veio praticar a montaria, é? Vim, só pegar uma ficha. Pode abater vários alvos com um só disparo. Mas a cadência de... Vamos só pegar umas fichas aqui. Não sei nem como é que vai ser. Bagulho rápido. Ah, que beleza! Inacreditável! É isso aí! Abate duplo! Que espetáculo! Já chega! Deu, tá bom. De frequência de fabricação de munição para fuzil. Só perca de tempo. Eu já tenho um que dá 20%. Uma hora e 20 já. Que tal comprar um mimo? Boas-vindas. Tem mimo. Vou vender, cara. Obrigado. Ah, pago um bom preço nisso aí. Obrigado. Nada mal. Volte sempre. Ah, cara, tu quer saber? Ah, não dá, né? Viajei. Fim do descanso. Mas com certeza. Olha essa mira, cara. Quase essa mira é tudo errada. Ashley, eu tô chegando. Nossa, que mentira, o bagulho fez curva.
Mentira, o bicho fez curva, viado. O cara da... Da bazuca eu não mato, não. Eu deixo ele vivo porque ele adianta muita coisa. Você vem por aí, trouxa. Vem. Tem mais um? Ah, mentira. Tomou, foi? O que acontece se eu fizer isso aqui contigo? Hã? Já nem ligo mais. Parece que toda vez que eu falo, eu caio. Acoberto! Não vi. Meu colete já tá quase indo. A bomba que ele deu aqui foi boa. O porém pegou em mim. Parça, para. Para que tá chato. Era pra ter um bagulho tipo assim... Enche seu inventário. Aqui tem loot infinito. Bum, o cara vai lootear e tipo... Nossa, uma porrada de loot. Uma caixa, sei lá. Que eu tô precisando, hein. Caraca. Lootee à vontade, estranho. Eu vou lá e vou lootear e... Achei de loot. Ah, eu vou ficar sem bala por enquanto também. Vou ficar sem recarregar as coisas. O que eu vou recarregar vai ser esse aqui. Beleza. Ó, a animação não deixa eu fazer nada.
Meu colete, quase de base. Nem aí. Deixa eu jogar essa merda. Ah, deu certo. Ó, a bomba que eu destruí ali deu certo. Levei 3 com isso. Ah, tem mais um desses grandão, velho. Tá, já sei pra onde trazer ele. Estão ligados que eu gosto de enfrentar os bichos, né? Então não me julguem. Pega na asinha. Levanta. Será que é um agarrador? Tá com respiração de agarrador. Por que um galão aqui? Ah tá. Pergunta, era pro regenerator. Regenerator não, burros. Eu acho que eu falei um monte de vezes isso. Não, novo estador. Traumatizei com aquele regenerator. Agora só tô falando isso. Muita munição, parça. Delicinha. Pena que não.
também tem escada, né? Vou por aqui então. Eu memorizei isso, galera. Ah, sério? Eu não consegui chutar, eu não consegui fazer nada. Isso não. Podia correr? Podia. Eu quis. Não. Aqui também tinha. Pra ser bem sincero, é só vir aqui, pá, mexer no bagulho e vazar. Mas eu realmente gosto de meter bala nos inimigos. Inimigo. Tá, quase. Olha só, cara.
se eu soubesse. Como agora eu sabo. Se eu soubesse como agora eu sabo. Vá. Ai, Kandan. Ah, não. Se eu não apertar, não. Não sei o que tá escrito aí. Cala a boca, Leon. Tô aqui andando devagarzinho e tu gritando aí que nem um louco. Ah, tá. É o nome dos... dos caras e a data. Isai. Tem mais nada, não? Tá, tem mais um. Joseph. Ah, é por isso que ele gritou. Ela tá aqui. Vamos para a cutscene. Você veio, minha criança. O que você quer? Eu só quero partilhar esse dom com o máximo de pessoas. Um desejo humilde, não acha? Veja, estamos todos interligados pelo corpo sagrado. E agora sua carne, seus ossos, até seus pensamentos, já são parte de nós. Besteira. Por que rejeita a serenidade quando só precisa aceitar esse sacro dom? Assim como ela. Saddler! Ah, sim! Chegou a hora para o Cordeiro se unir à aliança! Ah, que ele seja abençoado e receba tua doce misericórdia. Exultem-nos e que assim seja! Ainda. Leon! Vai! Ainda tem esse lance das mãos, é? Esse lance da mãozinha é... Ashley. Vamos lutar. Droga. Zoeira. Ah, peraí. Não dá nem pra clicar no mapa. Laboratório B. Acho que por aqui. Olha, se eu tô aqui, eu sigo reto, viro esquerdinho e vou, né? Que porra! Bem diferente do... do original, né? Bem mais louco. Caralho, tô perdendo a cabeça. Você continua resistindo.
quase caiu. Esquisito isso aqui. Vai, Linho. Vai. Aí foi. A chave servia para alguma coisa. Agora não tem mais utilidade. Dessa vez tem que ser diferente. Aí. Vai você primeiro. Sem chance. Já falei. Você vai pra casa salvo. E lá vai. É estranho ter a máquina que destrói a plaga e eles não destruíram a máquina. Tô aqui com a cara aqui, né? Melhor tirar, né? Eita. O Leon não aguentou, não. Fim do capítulo. Só tirei a pesca. Galera, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um likezão. Estamos na reta final. Esse deve ser o penúltimo vídeo. O próximo deve ser o último. Então, galera que está acompanhando a sériezinha, espero mesmo que vocês tenham gostado, tá bom? Vamos nessa, vamos salvar aqui. Valeu, falou, até o próximo e eu fui.